けて、ああ、たか、Nós vamos fazer aqui um momentinho de referências. Há um ano atrás, promovido pelo intercâmbio académico, esteve aqui conosco o João Fidelis, um percussionista brasileiro. E ele teve a particularidade de vir estudar timbila. Ele hoje é um timbileiro, toca timbila aqui e no Brasil, ele mostrou-nos durante esta semana, e o seu mestre está aqui, aquele que lhe ensinou, é o Celso, está aqui conosco. Eu peço para ele subir ali. Ele está? Oba! Celso Durão. Eu gostaria de fazer esta referência desta mobilidade entre os países que dá nestas coisas maravilhosas. Obrigado, João. Obrigado, Celso. A segunda referência que eu gostaria de fazer era a Lucrécia Paco, que vocês viram a maravilha aqui de um bocadinho do seu trabalho, onde ela está, e o seu companheiro. Nós queríamos, eu agora aqui em nome do TP50 e penso que em nome de muita gente de Moçambique, há um grupo que há 25 anos, com perseverança, com coerência, se mantém aqui. Nós queríamos homenagear o Mutumbela Gongô, que faz 25 anos este ano. Eu queria pedir uma grande salva de palmas para a grande mulher da arte de Moçambique, Manuela Soares.
a saudade é o pior castigo. E eu não quero levar comigo a mortalha do amor. Eu não sei se vale a pena dizer, ela é Xixel. Acho que já está tudo dito. Um malandro na dureza senta à mesa do café. Bebe um gole de cachaça, acha graça e dá no pé. O garçom, prejuízo, sem sorriso, sem freguês, de passagem pela caixa, dá uma baixa no português. O galego acha estranho que o seu ganho dá um horror. Pega o lápis, são moscando, passa os danos pro distribuidor. Mas o frete fica pouco ao engolo nos papéis e pra cima. Chilique de 100 mil réis. Cozinheiro nessa luta e da ponte que partiu. Não é de hora, droga nada, lesa o banco no Brasil. Mas o banco cotado no mercado. Mas os senhores com seus tanques têm bem mais o que fazer. E proíbem os soldados aliados de beber. A cachaça tá parada, rejeitada no barril. O alambique tem xilique contra o Banco do Brasil. O usineiro faz barulho com orgulho de produtor. Mas a sua raiva cega descarrega no carregador. Este cheiro aqui buscar adular o poder.
Eu não falo por parábolas, digo as coisas como são, cruas e sem enfeites. Muitas vezes incomodam, inquietam, mas calar. Calar não é render-se, não é trair. Quando os outros calam, eu falo. Quando escondem nomes, eu cito. Pergunto, de onde vem a opulência deste e daquele? Porque é que tão poucos têm tanto? E tantos têm tão pouco? Foi por isto que lutaste? Dizer a verdade é pecado? Apontar crimes é erro? Responde, responde, responde se és capaz. Em dias que a gente se sente como quem partiu ou morreu, a gente estancou de repente, ou foi mundo então que cresceu. A gente quer ter voz ativa no nosso destino mandar, mas eis que chega a roda, vive e carrega o destino pra lá. Gigante, roda moinho, roda peão. O tempo rodou no instante, nas voltas do meu coração. A gente vai contra a corrente até não poder resistir. Na volta do barco é que sente o quanto deixou de cumprir. Faz tempo que a gente gigante, roda moinho, roda peão. O tempo rodou no instante, nas voltas do meu coração. A roda da saia mulata não quer mais rodar, não, senhor. Não posso fazer serenata, a roda do samba acabou. A gente toma iniciativa, viola na rua canta, mas diz que chega a roda, vive e carrega a viola pra lá. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda peão. O tempo rodou no instante, nas voltas do meu coração. O samba, a viola, você, que um dia a fogueira queimou, foi tudo ilusão passageira, que a brisa primeira levou. No peito a saudade cativa, faz força pro tempo parar, mas eis que chega a hora. Gigante, roda moinho, roda peão. O tempo rodou num instante, nas voltas do meu coração. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda peão. O tempo rodou num instante, nas voltas do meu coração.
Tom deixou várias músicas comigo que ficaram sem letra. Quer dizer, ao longo da nossa convivência, eu fiz, sei lá, uma dúzia de letras para ele. Deixei de fazer muito mais que isso. Algumas ele mesmo fez, algumas eu sugeri alguma coisa, tipo, vou te contar. Ele fez depois a letra toda, porque não é fácil fazer uma letra para ninguém. Fazer letra é uma coisa difícil. E para Tom era mais difícil, porque ele ficava meio nervoso, ele meio implicava com a letra e mexia, e eu não deixava mexer. Tudo isso no clima mais amistoso possível, mas com as implicâncias. E eu tenho saudade dessas implicâncias do Tom. E gostaria de fazer, tenho pena de não ter feito mais canções com ele. E sem ele não tem sentido fazer letra para o Tom, se ele está aqui para ouvir, para gostar ou não gostar, para implicar. Hoje em dia eu também estou um homem tão ocupado, rapaz, que eu não posso fazer as coisas que eu gosto. Estou trabalhando muito mais do que eu mereço, sabe? Estou fazendo tudo, fazendo música para novela da Globo, estou fazendo filme, estou fazendo... E fora disso, eu sou síndico de mim mesmo, síndico de mim próprio, e tudo é comigo. A dor de dente do chofer, do empregado, o pneu do carro da minha mulher, é tudo comigo. O papagaio ficou doente, é comigo, é tudo comigo. Você acha que o Fluminense vai ser campeão esse ano? Não? Já ganhou este la final. Pero la final no jugó todavía, ¿no? Pero este programa cuando vaya a salir ya se ganó. Pues esa es una afirmación como Maluf dijo de que iba a vencer. Romerito. No. Pero Maluf dijo para guardar la cinta y todo que después iba a confirmar la victoria. Vamos a ver, guarda la cinta. Guarde la cinta. Guarde la cinta. Eu acho que o Chico tem a idade das pedras, o Chico sabe de coisas que ninguém sabe. Eu quando tava, ele estava com 14, 15 anos, um dia ele me apareceu lá e cantou os primeiros sambinhas dele. E o Vinícius tinha essa coisa da parceria gratuita, desnecessária. Não havia muita razão para eu ser parceiro do Vinícius, mas uma vez, quando eu convidei o Vinícius para ser meu padrinho da minha filha, eu compadre, ele falou, temos que ser compadres e parceiros. E parceria para ele é uma espécie, era uma maneira de selar uma amizade. Ele prezava muito as amizades, um pouco como o casamento com as mulheres, né? Porque quando ele se apaixonava, se encantava por uma mulher, ele queria casar com ela. E quando ele fazia um amigo, ele queria ter esse amigo como parceiro. Há casos, inclusive, de parcerias dele com pessoas que realmente, pelo que eu sei, não fizeram quase nada, a não ser serem amigos de Vinícius, às vezes por uma noite, né? Uma noite de bebedeira num bar, saía um samba e o Vinícius botava, vem, vai ser meu parceiro e tal. O cara tinha bebido junto com ele. Eita. Gostou? E? Eu gostei. Gostou? Achei esquisitíssimo. Achei engraçado. Ah, tava bom. Simpático. Até hoje todo mundo vai essa música. Outro dia eu cantei no show. Todo mundo cantava junto, sabia? As crianças adoram. Continua. Se fizesse hoje também, todo mundo ia gostar. Acho que nós somos mais jovens. O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano, meu maestro soberano foi Antônio Brasileiro. Foi Antônio Brasileiro quem soprou a estatuada, que cobri de redondilhas pra seguir minha jornada. E com a vista enevoada, veio o inferno e maravilhas. Nessas tortuosas trilhas, a viola me redime. Creio ilustre cavalheiro, contra a fé, moléstia, crime. Use dor e valcaíne, vai de Jackson do pandeiro.
cidades vi dinheiro, bandoleiros vi hospícios, moças feito passarinho, avoando de edifícios, Fulano, Xeri, Vinícius, Beba, Nelson, Cavaquinho. Para um coração mesquinho, contra a solidão agreste, Luiz Gonzaga é tiro certo, bichinha em contraste, Tome Noel, Cartola, Oreste, Caetano e João Gilberto. Liberazo bem Roberto, Gil Hermeto, palmas para todos os instrumentistas, Salvetu, Mitu, Canara, Galvetânia, Rita Clara, Evoé, jovens à vista. O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano. Vou na estrada há muitos anos, sou artista brasileiro. Thank you.